Estamos aqui pegando a rodovia aqui. Pegando não, já tô no meio, muito no meio da rodovia aqui. Era aí se eu colocar uma marcha. Cheio de caminhão aqui hoje. Tô na... O caminhão vai encostar ali do nada. Os caras resolvem encostar, ó. Tem que ficar de olho, na rodovia tem que ficar de olho, tá? Aí mais um cara na minha frente ali. Vamos indo aqui. E os caras arrochando, ó. Os caras arrochando. Aqui é 100 por hora esse pedaço aqui do Rodoanel aqui. 100 km por hora. Curtindo a musiquinha. Pegando aqui o Rodoanel. Vou sair ali na saída 20 ali, ó. Vou pegar o... Vou aqui em Osasco aqui. Peguei essa saída aqui, ó. Vou dar uma segurada aqui, ó. Já mostro o restante aqui que eu vou passar no pedágio aqui. Olha o pedágio, olha o pedágio, olha o pedágio. Agora eu tô saindo aqui do pedágio aqui. Uma marcha, uma marcha. Arrochando aqui no palio. Esse carro aqui é pra vender, ó. Tava virado nos 600, bicho. Olha pra ver se não tem polícia que eu tô filmando aqui, né? Eu tô indo aqui em Osasco, fica aqui do lado de Carapicuíba. Saída 20 do Rodoanel aqui, eu tô pegando aqui. Curtindo a musiquinha do nosso parceiro Robério. E aí, Leozinho da Bahia. Toda a galera aí. Elton Moreira. Lázaro Rocha aí. Meu colega Cleito Pina. Também para Zeilton Carvalho. Galerinha, gente boa aí. Passando aqui. Ultimamente eu não tô gravando vídeo de música, porque desmontei a minha casa e eu tô sem ainda não montei, né? Então tem nada de música ultimamente. Um videozinho de estrada aqui. Estamos entrando aqui em Osasco pela saída 20. Vou dar uma seguradinha que eu vou passar aqui uns negócios aqui. Farol. Um pouquinho mais aqui, ó. Que eu peguei um farol já aberto. Tô passando aqui. Aqui é na Giuseppe, tô saindo aqui no Terminal Veloso aqui. Manter aqui uma segunda marcha aqui, porque como eu tô gravando aqui. E como eu dizia, né, sem vídeo de música, que as pessoas ficam atravessando o tempo todo aqui. E tem que ir devagarzinho, né? Mais um farolzinho aqui esperando. Vamos esperar aqui só um pouquinho. Falando em música, tá o violão aqui. E só o Roberto tá cantando no meu carro. Esse pedaço aqui é a Benedito Alves Turíbio, né? Tem que ser mais devagarzinho. Bem mais devagar, né? Mais devagar, segunda, terceira marcha. Devagarzinho, dirija com cuidado, hein? Aqui é, faça o que eu mando, mas não faça o que eu faço. Tô trocando de marcha aqui, de volante e marcha ao mesmo tempo. Já viu, né? Mais um farol ali, ó. Vamos devagarzinho. Hora de frear, hora de frear, hora de frear. Aqui, ó, freagem defensiva aqui. Na moralzinha. Para na distância segura. E espera, e espera. Lojas aqui. Tem gente que não gosta de dirigir na muvuca do monte de carro. Eu gosto. Eu gosto de dirigir no tumulto mesmo. Eu gosto do negócio quando trava tudo mesmo, que as ruas é apertadas, que ninguém erra e se estressa. Eu gosto da muvuca do trânsito. Esse negócio de só dirigir em lugar bom, não. Curtindo a musiquinha aqui, ó. Robério. Grande Robério. Aqui eu tô chegando na rua aqui da minha filha, onde eu tenho umas casas aqui também. Umas casas, o cara fala como se fosse importante, né? Tô chegando aqui
Ficando aqui na casa da minha filha aqui. Aqui quando... Imagina, a gente chega aqui, ó. Casa da minha filha ali, ó, no portão azul ali. Portão azul aqui, ó. Imagina, cara. Imagina como tá de carro aqui. Como eu vou parar aqui? Ó. Ó como tá de carro na frente de casa aqui. Não, tá difícil. Tá muito difícil. Vou dar um jeito aqui, dar uma encostadinha pra passar os carros que vem atrás aqui. Vindo o carro lá atrás? Não. Pra mim conseguir entrar ali atrás daquele Hyundai ali. Um lugar que acho que dá pra mim parar de boa, ficar aí bastante tempo com o carro parado ali. Que vaga aqui é ouro, sabe? Aí consegui uma vaguinha aqui, bem colado no carro aqui. Mas consegui uma vaguinha. Até que enfim, né? Deixar o vidro aqui. Agora eu vou descer ali e ver se a minha filhota tá aí, tá tudo certo. E é isso aí, galera. Até a próxima aí. Nós trocamos mais ideia no vídeo aí. Chegando, graças a Deus. Tô vendo um cara na contramão aí. Que é uma rua que é só pra ir. Tá vendo os carros tudo parados no sentido pra lá. Mas tem gente que vem de lá pra cá, né? Então é complicado. E é isso aí. Graças a Deus. Pegamos ali a rodovia. E chegamos até aqui e tudo certo. Até mais. Tchau. Fui!